Fala galerinha do meu canal, tudo jóia? Tudo tranquilo? Olha só que maravilha, Cachoeira do Medanha, em Rio de Janeiro, em Campo Grande. Imagina só, sair de Petrópolis até Campo Grande para apreciar essa linda cachoeira, vista maravilhosa. Olha só galera, quem não foi inscrito, se inscreve aí, ative as notificações e em breve mais aventura. Cachoeira do Medanha, em Campo Grande. Galera, tá frio pra caramba, galera. Olha só, galera. Valeu a pena a distância percorrida.